sabe, se sabe, me envolve em tudo. Se inscreve, porque senti um sonho de uma jardim. Olha isso, vai amanhecer. Olha o meu tipo, já que se inscreve. Come on down the real estate. Come on, you're wrong. If you put it down, you're wrong. Time will shoot the wall.